coletor de admissão Eldor-Drop, cabeçotes de alumínio. O que é esse reloginho aqui? Isso é o relógio de pressão de combustível, que aqui vai a Holley, que é o carburador que está nesse motorzão. Mas isso aqui é um motor todo de alumínio da Chevrolet. Qual carro que eu tô falando? Saco carvão! Renato, esse é foda. Se quiser gravar história, pode gravar. Arrepia, velho. Vibra o ambiente isso daqui, velho. Bonito. Os Nutella já se acusam na hora aí, a nutelagem, ó. Os Nutella já saem gritando. Ligou alguém com texto mais alto, os mais ou menos já se entregam lá. Começa a gritar. Logo quem? O Mini. Ô, Toguro, você gosta disso aqui, não gosta, Toguro? Às vezes. Conversível ainda? Às vezes.